patins. Bom, eu uni as duas entradas dos meus canais, porque este vídeo ele será exibido nos dois canais. Antes de mais nada, quero dizer que se você está vendo esse vídeo, significa que eu já estou em casa, já operei e que dentro do processo de recuperação eu já estou bem melhor. Porque eu só vou postar esse vídeo quando eu estiver bem. Tá bom? Então, só para tranquilizá-los. Então, o que vocês viram no título é verdade. Eu estou com câncer na tireoide. Vou ter que remover a minha tireoide. Neste momento que vocês estão assistindo esse vídeo, eu já removi. Então, se você, assim como eu, é um hipocondríaco e não gosta de ouvir falar sobre doenças, eu recomendo que você, abandone o vídeo agora. Por outro lado, prometo que não vai ser um vídeo triste, porque não me sinto triste. Na verdade, eu só chorei, assim, que eu fiquei triste mesmo no dia que eu peguei o diagnóstico. Mas no dia seguinte eu tava pensando, mas você não tem medo de morrer? Por que você tá tão, preocupada com isso? É só mais uma etapa. Você já passou por tantas etapas complicadas na sua vida, mas esta você vai tirar de letra. Então, no dia que eu recebi o diagnóstico, eu chorei. Mas depois eu encarei como algo que precisava ser resolvido. Não é tão simples assim, tive a ajuda dos meus amigos, vou comentar isso no final. Claro, porque rola algumas coisas na cabeça. Eu nunca fiz cirurgia, nunca fiz nenhum tipo de cirurgia no meu corpo, nem no rosto. Então é a minha primeira cirurgia. Claro que dá um frio na barriga, é muito mais pela cirurgia em si, do que pela doença. Mas eu vou contar um pouquinho para vocês de como o nódulo influenciou a minha vida, não agora neste momento, mas no passado. E eu quero contar um pouquinho para vocês sobre isso, porque duas coisas me fizeram, aliás, três. Três coisas me fizeram fazer esse vídeo. Vocês sabem que eu não costumo comentar sobre a minha vida pessoal aqui no YouTube, então eu gosto de trazer sempre conteúdo para divertir vocês. Só que o primeiro ponto é: com a cirurgia, eu vou ficar com uma cicatriz nessa área do pescoço, que eu não quero esconder, então eu não vou ficar o tempo inteiro de gola alta ou com colar ou com alguma coisa para tampar essa cicatriz, porque eu não tenho este nível de preocupação estética. Eu acho que vai ser mais uma cicatriz que eu tenho na vida, como a de quando eu caí no, em cima de um brinquedo quando eu era criança e rachei a testa. Então é apenas mais uma cirurgia que vai deixar uma marca, então eu não vou ficar escondendo essa cirurgia. É claro que nos primeiros meses vocês vão me ver com um lenço aqui, mas não é porque eu estou escondendo, é porque eu realmente preciso proteger do sol. Para evitar que fique escura, né? Então, nos primeiros meses eu vou passar filtro solar, enfim, o que o médico recomendar, tem alguns produtos para cicatriz, então eu vou proteger essa área. E ele tinha me dito que era legal colocar um lenço para não ficar pegando, principalmente essas luzes, o sol, essas luzes que eu uso para gravar. Então, eu vou evitar essa exposição, né? Então, este é o primeiro ponto, a questão da cicatriz. O segundo ponto é que a minha voz eventualmente pode mudar. Então, se você já acha a minha voz chata pra caramba, ela pode piorar ou até melhorar, né? Não, não sabemos. E isso foi um dos pontos que mais me deixou assim na consulta, porque eu fui em dois médicos, né? E aí eu vou operar com o segundo que me consultou. Mas o primeiro médico falou. Eu falei assim: ah, mas como que vai ser essa voz? Vai ser uma voz com cara de quem fumou muito, né? Uma voz mais de. Mais grossa? Como que vai ser? Ele não, é mais soprosa. Aí eu falei: meu Deus, né? Então acho que a única vaidade que pegou um pouco foi essa questão da voz. Porque eu, apesar de muita gente não gostar, falar que minha voz é chata, eu adoro minha voz. Inclusive, ele é um instrumento de sedução juntamente com o meu sorriso, que é maravilhoso. Aquelas, né, que nem se acha. E o terceiro ponto, e talvez o mais importante, porque aí serve para qualquer pessoa que esteja navegando na internet, não somente as pessoas que são inscritas no meu canal, é que eu sou uma grande consumidora de YouTube. Então, toda vez que eu tenho um problema, se nascer uma verruga no meu dedo, eu tô assistindo o vídeo de alguém que teve a verruga do mesmo jeito, entendeu? Então, eu consumo muito os vídeos do YouTube.
E eu achei que faria sentido que eu publicasse a minha versão, a minha experiência para as pessoas que estejam passando pela mesma coisa. Porque, inclusive, é óbvio, quando veio o diagnóstico, eu fui assistir um monte de vídeo de quem tirou a tireoide completa, para ver como tinha ficado a voz das pessoas, para ver como tinha sido o processo de recuperação. Então, eu sou uma grande consumidora de vídeos do YouTube. Confesso que eu assisto vídeos que falam de doença quando eu tô com alguma coisa, né? Sei lá, ah, alergia não sei aonde, aí eu vou lá e procuro. Mas não sou uma consumidora de vídeos de doença por nada, mas eu acho que isso pode servir como experiência para as pessoas. E eu vou aproveitar para contar um pouquinho de como a descoberta do nódulo, ainda não sabia que um dos nódulos era câncer, mas como a descoberta de um dos nódulos fez uma grande diferença na minha vida. Há alguns anos. Bom, então vamos voltar para 2011, 2012 para eu contar para vocês toda a trajetória até a descoberta do nódulo benigno. O que aconteceu? Em 2011, 2012, mais ou menos, eu estava tendo várias palpitações no peito e eu sentia como se tivesse uma bola fechando a minha garganta. Eu ficava muito ansiosa e nervosa ao longo da semana. Em função das palpitações, eu resolvi procurar um cardiologista. Eu fui no cardiologista que cuida da família e não tinha nenhum problema do ponto de vista cardiológico. Bom, mas mesmo não tendo nada do ponto de vista cardiológico, as palpitações continuavam. E aí, conversando com um amigo meu, ele me disse o seguinte: ah, por que você não vai no meu psiquiatra? Aí eu falei: nossa, mas eu nunca fui nem psicólogo, que dirá psiquiatra. Ele: se for alguma coisa do ponto de vista de ansiedade, ele pode receitar um remédio. Eu falei: ah, não custa aí, né? Então eu fui na consulta com o psiquiatra e ele de fato me receitou um remédio para que eu ficasse mais relaxada. Eu não fui diagnosticada com ansiedade nem nenhum tipo de doença, mas ele me deu esse remédio para que eu ficasse mais tranquila. Tomei o remédio no primeiro dia e eu não me reconheci com o remédio. Era um negócio absurdo, assim. O dia foi maravilhoso, eu fiquei extremamente relaxada, tudo o que acontecia parecia estar ótimo. Mas eu não me reconhecia, parecia que eu estava andando dopada, de tão forte, de tão absurdo que o negócio foi para mim. Aí eu falei: não, existem problemas, eu estou com problemas na minha vida, existem coisas que eu não gosto, e eu preciso identificar essas coisas e cortar o mal pela raiz. No meu caso, como eu não tinha sido diagnosticada com nenhum tipo de doença, eu simplesmente parei o remédio, porque, como vocês sabem, as pessoas que são diagnosticadas com doenças não podem fazer isso, de parar o remédio, não existe isso. Ele tinha me dado um relaxante e esse relaxante de fato me dopou. Eu fiquei felizona, parecia que eu estava dopada mesmo, a palavra é essa, dopada. Aí eu só tomei o remédio um dia. Então, como eu não estava mais feliz na área que eu estava trabalhando, eu pensei: vou tentar mudar mais uma vez, né? Esta vai ser a última área que eu vou tentar, mas vou tentar mais uma vez, quem sabe, eu me adapto a um trabalho diferente, novo, tal. E foi o que eu fiz, mudei de área e comecei a trabalhar nessa área, que foi a última área que eu trabalhei dentro do corporativo. Ao longo do meu trabalho nessa última área, a minha médica disse: olha, o seu nódulo cresceu, a gente vai ter que fazer uma punção, mas não se preocupa, porque se for câncer, é um dos cânceres mais tranquilos, é fácil de remover. E na hora que ela falou essa palavra, eu já não escutei mais nada do que ela falou. Eu falei: meu Deus, câncer, câncer, meu Deus, meu Deus, meu Deus, meu Deus, porque a palavra é muito forte, né? E aí eu, dentro do consultório ainda, pensando naquilo lá e ela passando, né? Ó, você vai ter que fazer a punção e tal, mas eu já não tava escutando mais nada. E aí, beleza. No dia seguinte já marquei a punção, né? Pra data que tinha. E eu lembro que quando eu fui fazer o exame, uma frase ecoava na minha cabeça, que era: se você morrer hoje, você está feliz com o que você está fazendo, com a sua vida? E aí, enquanto essa frase ecoava, me caiu uma ficha de que, se eu estivesse doente de verdade, eu estava passando 8 horas da minha vida fazendo tarefas que não me agradavam mais, que me agradaram em algum momento quando eu entrei na empresa, mas que já não me agradavam mais, do lado de pessoas que tinham valores extremamente diferentes dos meus e que por vezes eram até desrespeitosas,
Então, assim, o que eu estava fazendo lá, passando um terço do meu dia com essas pessoas, neste ambiente, fazendo essas coisas? Então, me caiu muito uma ficha de que eu precisava mudar, de que eu precisava sair de lá. Então, e aí eu fiz a punção, descobri que o nódulo era benigno. Mas, independentemente de ser maligno ou benigno, em 2013 eu tinha tomado uma decisão. Então, eu tomei a decisão mais acertada na minha vida, que foi o seguinte: eu não sei o que eu vou fazer, eu só sei que eu não quero mais fazer o que eu faço aqui. Então, na minha cabeça ficou definido que em 2014 eu não trabalharia mais naquela empresa. Em 2013, no final de 2013, eu saí, eu não me arrependo, eu faço o que eu gosto hoje, enfim. Mas eu só queria contar pra vocês que não esperem que apareça uma doença ou uma suposta doença na vida de vocês, para que vocês sejam felizes, né? Então, o primeiro aprendizado que eu tive não preciso me martirizar num lugar que me faz mal, sendo que a relação de trabalho versus dinheiro é a mesma em qualquer outro lugar, certo? Você oferece um trabalho, você oferece a sua mão de obra e vão te pagar por aquilo. Então não precisa ser num lugar que você já não gosta mais, certo? Então essa é a primeira coisa. E aí depois disso, continuei vivendo a minha vida. Eu sabia que eu tinha 4 nódulos na tireoide, mas só um tinha crescido e os outros não davam, não tinham tamanho para ser puncionado. Então não dava para saber se os outros eram ou não malignos, né? Bom, aí, passados esses 7 anos, agora novamente, existia um nódulo que estava crescendo. Na última consulta que eu fiz o ano passado, o nódulo estava estopadinho lá, estava quietinho, mas do ano passado para agora, cresceu muito. E aí eu fiz meus exames, minha médica detectou que tinha crescido, e no dia 11 de agosto, eu peguei o resultado e é um nódulo maligno. Como eu tenho 4, então são dois no lobo direito e dois no lobo esquerdo. Sendo que um é benigno, que eu já tinha funcionado, este é maligno, os outros dois eu não sei o que são, né? Então, tendo em vista tudo isso, os dois médicos que eu me consultei falaram que o procedimento seria a retirada total da tireoide. Existem vários aspectos depois da retirada, então tem que tomar remédio, posso eventualmente engordar, enfim, pode ter algumas alterações, mas isso é muito secundário perto. Porque assim, eu sou muito. Eu tenho muito foco na saúde, sabe? Eu não tô pensando muito nisso, para ser muito sincera. Tanto é que uma das cirurgias permitia que eu não ficasse com essa marca aqui. Só que aí eu tenho que fazer um corte aqui, por dentro da gengiva, pela boca, para ele descer por aqui. Conforme ele foi explicando, eu falei: não, pode deixar a cicatriz aqui, não tem problema não. Porque ele foi me explicando como seria a operação. E é óbvio, você não vai ficar com a marca aqui, só que começa a cirurgia aqui debaixo da boca, tal, e vem por aqui. Eu falei: meu Deus. Não, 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 pode fazer a normal, faz um talhozinho aqui, beleza. Se ficar uma minhoquinha aqui, não tem problema. Que é isso, gente, sabe? Isso é muito pequeno perto de estar saudável, né? Que mais? Ah, então aí agora eu vou operar no dia 3 de novembro. Então, quando vocês estiverem vendo este vídeo, eu já operei, já estou bem. Quando eu postar este vídeo, eu vou estar online com vocês, no chat, porque eu quero que vocês fiquem tranquilos também. Eu vou conversar com vocês, então eu vou colocar esse vídeo, como estreia e aí eu assisto com vocês. Bom, falando um pouquinho rápido da doença, é uma doença, dentre os cânceres, é o menos agressivo. Tem muita gente que já teve, operou e vive o resto da vida normal, não tem grandes implicações. E é por isso que eu também resolvi fazer esse vídeo. Para quem estiver aí morrendo de medo, acabou de pegar o diagnóstico, não é um bicho de sete cabeças. A minha médica teve, duas pacientes dela tiveram, amigos do meu pai tiveram, todos operaram, e estão bem saudáveis, vivendo a vida normalmente, tá?
Então, se você pegou esse diagnóstico, não se preocupe, porque o risco de óbito ou de grandes problemas com isso não é alto, tá? Eu estou falando do ponto de vista de paciente e do que eu escutei, tá? O certo sempre é consultar o médico que vai te dar as instruções corretas. Eu só estou contando aqui a minha experiência, tá? E tentando tranquilizar vocês, para quem estiver passando por isso. Tranquilizar de que é algo assim, paciência, ninguém quer operar, né? Ninguém quer fazer uma cirurgia, mas dentre todos os quadros possíveis, esse é o mais tranquilinho. E é isso. Então, eu queria compartilhar isso com vocês, porque sim, vocês vão me ver com uma cicatriz. Sim, pode ser que minha voz esteja meio embargada quando eu volte. Só vou voltar. Eu vou ficar 15 dias de repouso depois da operação, que é o mínimo, mas se a minha voz estiver complicada, eu vou me preservar, não quero minha saúde em primeiro lugar, então é por isso que estou contando para vocês também, porque eu vou ficar um pouco ausente. O que mais? 15 dias de repouso. Ah, vocês vão me ver com a cicatriz no pescoço, então não tem muito. E eu também não vou ter vergonha disso, não tenho problema com isso. Não vou fazer da minha doença um show, né? Que tem gente que faz, ah, eu vou fazer 100 posts, 100 vídeos sobre a doença. Não, eu quero logo fazer react, eu quero logo fazer vídeo pro Rosto Sarado, eu não quero ficar falando disso o tempo inteiro, mas não tinha como eu não falar disso. Tendo em vista esta questão da voz e essa questão também da cicatriz, porque vocês vão ver, e é muito pior eu não falar, né? Porque eu acho que o mais importante é a transparência. Eu odeio mentira, odeio coisas nesse sentido, então não faria com vocês. Então esse é um ponto. Então 15 dias de repouso depois do dia 3. Não posso pegar peso, não posso dirigir nem fazer nada assim. Mas é isso. Eu acho que eu contei um pouco de tudo. Bom, e eu acho que dentro de toda essa experiência que eu contei para vocês, o grande aprendizado é não se demore em lugares que te fazem mal. Lugares, entendam, pessoas e lugares. Ou seja, um trabalho que você não gosta, um relacionamento que é formado com manipulação, traição, mentiras. Amizades que são tóxicas, não importa, não importa. Qualquer coisa que te fira não merece estar na sua vida. E é claro que quando eu digo que você tem que estar feliz com essas coisas, não significa que 100% do tempo você vai estar feliz com aquilo. É óbvio que vão existir tarefas que você não vai gostar de desempenhar, mesmo amando o seu trabalho. É óbvio que relacionamentos têm problemas que precisam ser resolvidos. É óbvio que você vai eventualmente discutir com a sua amiga ou com o seu amigo por causa de uma divergência, seja de opinião, enfim, as coisas não são perfeitas. Mas sim, existe um limite que você tem que aguentar em cada uma dessas coisas. Não deixe que seu limite seja muito alto. Não demore. Não demore. Certo? Bom, e por fim, mas não menos importante, eu acredito muito em Deus. Então, eu sou muito grata por ele manter na minha vida somente as coisas e as pessoas boas. Nada que é ruim permanece na minha vida, graças a Deus. Então eu vibro numa frequência tão alta, assim, de positividade, de bondade, que naturalmente as coisas ruins vão sendo afastadas. Então hoje, quando eu olho pro lado, quando eu olho ao meu redor, eu vejo pessoas que realmente gostam de mim, que se preocupam comigo, e isso é muito gratificante. Eu fico muito feliz por isso. São os poucos e bons, sabe? Que as pessoas costumam dizer: ah, você tem 1 milhão de amigos? Não, eu tenho os poucos e bons. Bom, e além de ser muito grata a Deus, obviamente, eu sou muito grata aos meus pais, primeiramente, porque eles nunca me deixam ficar cabisbaixa, então não dá nem tempo de eu ficar triste, porque não dá realmente, aqui não dá pra ficar triste. Então eu realmente estou muito feliz, mesmo com toda essa situação. Não estou chorosa, triste, entendeu? Tô tocando, tô fazendo, tem que fazer, vamos fazer, né?
Sou muito grata também aos meus amigos. O Felipe, que acompanhou todo o processo, me ajudou muito no ano passado, quando eu passei por um perrengue forte. Este ano também, então agradeço ao Felipe, à Marília, que lá de longe, todos os meus amigos que estão morando na Europa, e que estão perto, mesmo estando longe, então a Marília, o Dri, Sassá, enfim, todo mundo que mandou algum tipo de mensagem, me confortando ou até me zoando, né? Porque os meus amigos também, para não me deixarem, ficar, triste, vamos dizer assim, então eles me zoam, tá? Não sei o quê, enfim. Então, estou muito feliz com as pessoas que me rodeiam, e sou muito grata a todos. E a vocês também, obviamente. Eu deixei para falar isso depois da operação, porque eu sei que, apesar de ter várias pessoas que me adoram aqui, eu sinto e eu sei quem são as pessoas que gostam de mim aqui. Nem todo mundo gosta, né? Então, eu gosto de ter as coisas certas. Então, já operei, tô recuperada, para contar. Então, obrigada pela paciência, obrigada por vocês estarem aqui, comigo até hoje. No Rosto Sarado são 5 anos de canal. Aqui no canal de React, mais acho que vai completar 2 anos, se eu não me engano. Então, é tempo, né, gente? E é isso, gente. Acho que falei tudo que eu precisava. Então, só vai ter mais um vídeo sobre esse assunto, que é o dia que eu voltar, né? Porque aí eu tenho que falar da minha voz e tudo mais. Mas não vai ter diário, da doença, porque eu não quero falar disso, tá? Eu quero falar de coisas boas, tá bom? Então, mais uma vez, obrigada. Sobre o conteúdo dos canais. Eu vou tratar individualmente, porque cada canal, tem um tipo de assunto, e aí a gente vai se acertando, tá bom? O importante é eu estar bem, tá? Mesmo que isso, seja só no início do ano que vem, espero que não, tá? Mas se for necessário, se eu estiver cansada, se eu estiver. Vou tirar um tempo pra mim, tá bom, gente? Só pra vocês saberem. Mas vou estar vigilante, tá? Continuarei lendo os comentários. Nesse período, vou tentar colocar as legendas em inglês nos vídeos. Enfim, vou trabalhar, mas não vou gravar, tá bom? Então é isso, falei um monte. Meu Deus, 2 horas de vídeo. Então é isso, gente. Então obrigada mais uma vez. Um beijo a todos e até o próximo.